Eu tenho que dividir um negócio com você. É a segunda vez que eu tô gravando esse vídeo. A primeira vez eu gravei com o microfone desligado. Pra você ver como que eu sou uma pessoa bem ligada, né? Mas tudo bem, vamos começar. Mais um vídeo de perguntas e respostas. E eu tô gravando isso pela segunda vez. E dizendo pela segunda vez que vocês estão me surpreendendo com questões muito legais. E se você quiser que eu responda a sua pergunta, por favor, faça ela aqui nos comentários desse vídeo, que eu respondo nos vídeos posteriores, ok? Tem muita gente me mandando direct no Instagram, comentário no Instagram, me marcando no Twitter, mas para eu pegar essas questões e deixar tudo mais ou menos no mesmo padrão, elas têm que ser no mesmo local. Por isso, por favor, coloque as suas questões nos comentários desse vídeo. Então, vamos começar! Bora! João Clodoaldo. Oi, Sui, que bom que resolveu seus problemas. Oh, muito obrigado, João. Pergunta barra sugestão. Por que você não começa a chamar seus amigos japoneses para fazer uma social na sua casa, estilo Brasil? Quem sabe você não inicia uma tendência aí perto? Risos. Depois dê três beijinhos nas convidadas ao chegarem. Oh, você tá meio safadinho, hein, João? O que será que vai acontecer? Forte abraço. Abraço para você também. João, eu converso muito e convivo muito com japoneses no meu trabalho. Os meus colegas de trabalho, eles saem bastante e muitas vezes me convidam. Só que eles saem para ir para algum lugar. Dificilmente eles vão na casa de outras pessoas, porque não é costume aqui. Então, se eu chamar eles para vir para minha casa, provavelmente muitos não vão aceitar. Porque eles não querem retribuir isso, quer dizer, não vão querer abrir a casa deles para chamar mais gente. É porque é um costume deles, algo que não vai mudar assim de uma hora para outra. Em relação às japonesas, se elas viessem aqui e eu desse três beijinhos, com certeza elas iam estranhar bastante. Ia ser um clima meio estranho depois no trabalho. Então eu prefiro nem arriscar. Agora, em relação a essa troca de experiências, troca de culturas, sabe aquele cumprimento que a gente dá dando um tapinha e um soquinho? Pois bem, tem alguns brasileiros que começaram a fazer isso entre a gente, assim, né? Poucos brasileiros que ainda tem na fábrica que eu trabalho, porque são poucos. E aí a gente começou também a cumprimentar os japoneses assim, e até os japoneses começaram a se cumprimentar entre eles dessa forma. Então essa troca de culturas começa aos poucos, desse jeito, e já é um começo, né? Lord Sparkside. Olá, Isui. Olá, Lord. É verdade que armas de fogo são proibidas para civis aí no Japão? E até que ponto isso influencia na cultura japonesa, de ser um povo de cultura mais tranquilo a tal ponto de praticamente não existir um stand de tiro para praticar algum esporte social que não envolva necessariamente um fliperama? Abraços do Brasil. Abraço para você também. Eu falo muito de diversões eletrônicas porque o meu canal é um canal de videogames, então tem uma coisa a ver com a outra. No entanto, em relação à diversão, o Japão tem muitas coisas. Tem esportes radicais, que inclusive eu gosto bastante de andar de snowboard, e esse ano eu não fui, e provavelmente não vai dar mais para ir, porque a temporada de neve está acabando. Como também tem outras formas de entretenimento. E se você quiser praticar tiro, tem também. Só que, é claro, tem muitas exigências. Mas não é que não exista aqui no Japão. O caso é que o porte de armas na rua, ele é totalmente proibido. E você possuir uma arma de fogo é muito complicado e bem restrito. Mas você tem razão na parte que os japoneses, eles não são muito habilidosos com armas de fogo. Eu me lembro bem quando eu estava no Brasil e teve uma reportagem num zoológico. Não lembro bem que animal que havia escapado. E aí eles tinham uma espécie de rifle com dardos tranquilizantes. Eu me lembro na reportagem que eles perderam esses dardos porque eles não conseguiram acertar o animal. Situação meio ridícula, né? Flávio Machado. Olá, Isui, tudo bem? Tudo bem, Flávio, e com você? Sabemos pelos seus relatos que o japonês em geral costuma ser solitário.
Mas para se comunicar quando não estão em companhia, qual rede social ou plataforma de comunicação é mais usado por aí? Os japoneses têm alguma preferência em específico? Flávio, a rede social mais utilizada aqui no Japão é o LINE. O LINE é um aplicativo que são várias redes sociais em um aplicativo só. Ele tem um comunicador de mensagens tipo um WhatsApp, ele tem uma timeline tipo Facebook ou Twitter, e muitas empresas, elas dão descontos caso você utilize o LINE deles. Mas claro que o japonês usa Facebook, Instagram, Twitter, mas eu posso te falar com certeza, a grande maioria da população só tem o LINE, pois no LINE tem todas as funções das outras redes sociais, só que ele é mais restrito ao Japão, apesar que tem muito brasileiro que usa o LINE, aí no Brasil mesmo, até porque o aplicativo tem o idioma português, mas é claro que as vantagens de descontos, essas coisas, você não vai ter se estiver com o aplicativo no Brasil. Mas então é isso, o aplicativo aqui mais utilizado, as redes sociais mais utilizadas são a do LINE. Tiago Lisboa, que bom que o calor brasileiro te deu ânimo. Oh, valeu, obrigado, abraço Isui, para você também. A pergunta é boba. Se, por exemplo, eu sou estrangeiro e vou a passeio aí no Japão, existe como fazer ao menos o básico falando inglês ou vira missão impossível? Tiago, vou te falar uma coisa. Eu me virei muito bem no meu primeiro ano aqui, não falando nada de japonês. Fui viajar, passear e tudo que eu queria comer ou fazer, eu consegui fazer numa boa. Até porque o japonês sabe que você é estrangeiro. E se você for educado, utilizar arigato, sumimasen, gomenasai, onegai shimasu, com certeza ele vai te tratar muito bem e vai ter mais paciência com você. No entanto, o inglês japonês é um inglês bem diferente do inglês que a gente conhece. Exatamente porque os fonemas japoneses são bem limitados. E aí eles não conseguem falar as palavras em inglês do jeito que elas realmente são. Um exemplo disso é algo que eu sempre conto em outros canais, mas eu acho que eu nunca contei aqui no meu canal. Existe um envelope chamado Sumatoreta, que é um envelope em que você coloca os documentos e ele chega ao destino sem você precisar de selo. Ele é meio que um envelope que já vem com selo. E aí eu nunca me toquei do nome real daquele envelope. Sempre chamei Sumatoreta e beleza. Até o dia que eu pedi um Sumatoreta, cheguei no carro e fui ler o que estava escrito. Além de estar escrito Sumatoreta em katakana em cima, embaixo estava escrito em inglês, Smart Letter, que é exatamente Sumatoreta. E isso explodiu minha cabeça, porque é totalmente diferente. E isso acontece com muitas palavras. Eu vou dar um exemplo que Haitobordo é aquele quadro branco que você escreve, e ele é Whitebird. E tem um amigo meu que teve um amigo que veio para o Japão que contou uma história sensacional. Ele era muito fã do Elvis, e aí ele foi numa loja de usados perguntar se tinha discos do Elvis. O vendedor fez uma cara que não entendeu nada. E aí o cidadão foi lá procurar discos usados e encontrou discos do Elvis. Quando chegou na bancada, mostrou pro vendedor que era isso que ele queria. E aí ele falou, ah, era o Visu. Mas para você ver que até o japonês acha engraçado isso, tem músicas, tem enquetes em programas humorísticos zoando esse Japan English que existe por aqui. Denette Vanderex. Que nick, hein? Já pensou se chegar num lugar e falar, ô, qual o seu nome? Meu nome é Denette Vanderex. Que bonito, hein? Pomposo nome. Fala, Isui, tudo bem? Tudo ótimo. E com você, Denette Vanderex? Fico feliz que tenha dado certo. Muito obrigado. Curti muito o astral desse vídeo, deve ser o vídeo de perguntas e respostas anterior. Queria saber qual o vídeo do canal que você mais gostou de fazer, ou qual que teve o melhor resultado. Meu favorito é o que você conta a história do seu PS3. Gosto muito daquele vídeo, eu também. Abraços, abraço para você também. Aliás, belo bigodão, hein? Vamos começar pelo bigode. Eu postei no meu Instagram, aliás, se você não me segue lá, me segue, @vitorisui, essa foto com o bigode. Depois eu gravei o vídeo com o bigode. E realmente, teve algumas pessoas que gostaram, mas a grande, esmagadora maioria odiou. E eu peço desculpas, porque eu também não gostei muito não.
E muitas pessoas quiseram fazer que nem o Mickey naquele meme, sabe? Enfiar as mãos nos olhos. Mas infelizmente não dá pra desver essa cena. Por isso, como quem manda no canal é você, eu resolvi tirar por livre e espontânea pressão. Agora, o vídeo que deu mais resultado foi o vídeo que eu falo do Racing 112, um console que estava lacrado há 40 anos. Agora, o vídeo que eu mais gostei foi um vídeo falando de como a Nintendo foi parar nos Estados Unidos. Uma história que está nos dois principais livros que falam da Nintendo. Só que cada um dos livros dava enfoque em um dos personagens. E eu resolvi contar essa história a partir de uma visão de uma terceira pessoa que tivesse vendo os acontecimentos. Mas como não tinha muitas fotos das pessoas, o Jota, que é o meu editor, ele fez desenhos especiais para esse vídeo. Então é um vídeo que tem poucas views, mas é um vídeo que eu gosto bastante. E eu vou deixar nos cards os dois vídeos caso vocês queiram ver. Alisson Silva, e Sui, me responde aí, o PlayStation 3 tem muitos jogos e ele é mais barato? Abraços e boa sorte com o canal. Como eu falei para vocês, eu tô gravando esse vídeo pela segunda vez. E na primeira vez, o que que eu falei? Quando eu mudei de apartamento, os últimos lances que eu dei foram exatamente de jogos de PlayStation 3, que estavam a um centavo. E eu ganhei vários desses leilões a um centavo o jogo. E muitos eu já abri, mas teve 5 que eu ainda não tinha aberto. Então, eu resolvi fazer um unboxing junto com vocês. Só que ele não tem som. Então eu vou tentar mostrar para vocês como que foi o unboxing e narrando as coisas. Por causa desses lances de um centavo que eu ganhei, eu perdi o histórico das caixas de 50 dólares. Eu tenho ainda mais 5 caixas, mais ou menos, para abrir, mas eu não sei o valor que foram. Eu sei que foram até 50 dólares. E eu tentei de todas as formas recuperar esse histórico, mas eu vou fazer um unboxing, pelo menos para deixar registrado quais foram os itens que o meu amigo pegou a menos de 50 dólares ou até 50 dólares. E deve ter coisa muito legal ainda. Mas vamos dar uma de narrador do que aconteceu no vídeo agora. Aí eu estou mostrando que eu tenho 5 envelopes que eu ainda não tinha aberto. E aí eu ia abrir esses 5 envelopes junto com vocês. Eu peguei uma tesoura, porque esse tipo de envelope é mais fácil abrir com a tesoura do que com estilete, né? Aí o primeiro jogo que apareceu foi aí o Final Fantasy XII, de Nintendo DS. Eu achei que tinha só jogos de PlayStation 3, mas tinha esse primeiro jogo de Nintendo DS. Aí tinha o cartuchinho e o manual. O segundo jogo que eu abri era esse aí. E ela, eu acho que era o Resident Evil. Era o Biohazard 5, Resident Evil 5. Aí eu abri aí, tinha o manual e o disco. Bem legal esses jogos de PlayStation 3. O próximo que eu abri, eu não me lembro, vamos ver qual que é. Ah, é Dark Souls 2. Dark Souls 2 da From Software, um clássico da From Software. E vamos abrir aqui, ó. Você vê que tem o manual e o jogo também. O próximo jogo, se eu não me engano, também é um Resident Evil. É um Biohazard Operation Raccoon City. Abrindo ele ali também, você vê que tem o manual e o jogo. E o último, era uma grande surpresa, porque é GTA V. GTA V, um jogo de um centavo também, de PlayStation 3. É um clássico, um dos melhores GTAs que existem, né? Todo mundo vai falar que é o San Andreas, o Vice City. Eu gosto bastante do GTA V, vou falar para vocês. E olha só, veio um mapa de Los Santos que eu abri para vocês darem uma olhada. Olha que mapa grande e como que ele está bem conservado. Lógico, né? Não faz tanto tempo assim que o jogo foi lançado, mas o mapa está em perfeitas condições. Olha só, tem o verso, né? E a frente onde está escrito Los Santos. E esses foram jogos de PlayStation 3 que eu peguei a um centavo. E um jogo de Nintendo DS que eu me enganei, né? É o Final Fantasy XII. Por isso hoje, talvez a plataforma mais barata que se tem aqui no Japão seja o PlayStation 3.
pois há um desinteresse bem grande até o momento, né, desses jogos de PlayStation 3. Então, se você quiser começar uma coleção aqui no Japão, o melhor são jogos de PlayStation 3 que estão bem baratos. Pelo menos no momento, né? Então, e esse foi mais um vídeo de perguntas e respostas. Novamente, eu peço para vocês, se você quiser que eu responda perguntas, por favor, coloque nos comentários desse vídeo, que eu respondo nos vídeos posteriores. Ah, e não se esquece, me segue no Twitter e no Instagram, @vitorisui. No Twitter a gente pode conversar sobre tudo. E no Instagram eu posto foto de itens que eu ainda não mostrei aqui, além de mostrar um pouco da minha vida no Japão. Então me segue lá, @vitorisui, no Instagram e no Twitter. Eu sou o Isui, obrigado a você que viu o vídeo até aqui. E até mais. Gravando pela segunda vez e finalmente terminou. Eu espero que eu tenha gravado certo dessa vez.